Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje na nossa aula de arte nós vamos continuar estudando então elementos do rádio. E nem só do rádio, né? Mas são elementos que eles compõem o cinema, o teatro, a televisão. E o que eu estou falando será? Vamos pensar na seguinte situação. Você está em casa ou no cinema e está assistindo um filme que tem um Tiranossauro Rex. De repente, ele surge uma imagem, aquele dinossauro extremamente bravo, feroz, gigante, carnívoro, pronto para atacar alguém. E do nada você ouve aquele barulho, aquele som que eles emitem. Você já parou para pensar que não existe nenhum ser humano que já ouviu algum dinossauro? Será que é realmente aquele som que eles emitem? Será que aquele som que eles emitiam, aliás, né? Mesmo assim, quando a gente ouve aquele barulho, isso nos convence, né? E nós achamos isso super legal, um barulho gigantesco que amedronta todo mundo. Mas como será que esse som é feito? Né? Você já parou para pensar sobre isso? Se não, hoje você vai descobrir. E eu também vou apresentar para vocês alguns outros efeitos sonoros que muitas vezes a gente não percebe ou nem sequer imagina como eles são feitos. A gente senta, assiste o filme, a televisão, a novela, ou seja lá o que for, e a gente ouve. E o que eu estou falando, pessoal? Eu estou falando dos efeitos sonoros, né? Eles enriquecem, seja o rádio ou a TV, o filme que a gente estiver assistindo. E eles são muito importantes porque justamente eles vão enriquecer, tornando aquilo muito mais real, certo? Então eu vou compartilhar aqui com vocês a minha tela. Eu vou apresentar para vocês alguns efeitos que a gente nem imagina. Olha só para deixar claro, na minha conta de Instagram, né? Eu encontrei então uma conta que apresenta vários efeitos sonoros utilizados na televisão, nos filmes, na rádio, e eu vou apresentar alguns para vocês. Tá? Então, segue o primeiro aí. E então, o que vocês acharam? Vocês imaginavam que esses efeitos sonoros eram feitos assim? Não, né? Eu acredito que não, porque eu nunca parei para pensar sobre isso. E é muito legal, muito interessante a gente descobrir, né, que tem alguém especial, específico ali, fazendo alguma coisa que vá lembrar o som de uma outra coisa, nada a ver. Por exemplo, né, aquele momento ali que tem aquela ave, né, aquática ali caminhando na água, antes do moço fazer aquele movimento com as mãos na água, ficava, né, legal, assim, a gente via a ave caminhando na água. Mas quando começou a surgir aquele som, né, dele, né, pisando na água, isso tornou algo muito mais real, né? Aquele momento ali que tinha a lagarta comendo a folha, né? Olhando a imagem assim, legal. Mas quando a gente ouve o barulho dela comendo a folha, já dá uma outra vida para a imagem, né? Então, pessoal, esse é um pouquinho do universo dos efeitos sonoros, tá? E agora, então, eu vou pedir para vocês irem até a página 9 da nossa apostila de arte, tá bom?
E ali vocês vão ler, então, sobre os efeitos sonoros, vocês vão descobrir, então, que o profissional que faz isso, né, ele se chama sonoplasta, e a área, né, o conjunto disso tudo se chama sonoplastia. Tem algumas coisas aqui que vocês podem ver. E na página 10, pessoal, vocês vão ver então aqui que tem um exemplo bem bacana, tá? Que vocês vão poder comparar o que é. E tem uma atividadezinha para vocês fazerem, tá? Então vai ter a casca de um coco, vai ter uma folha de plástico e uma sacola de plástico. Vocês vão imaginar, se vocês conseguirem fazer em casa, reproduzirem esse som, vocês vão responder o que eles poderiam ser, certo? Então tá, pessoal, a aula de hoje era isso. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo.